E hoje, direto aqui da Bartz, nós vamos falar sobre o sob medida da Bartz. Qual é a diferença do móvel planejado para o sob medida? Tudo bom, Carmen? Tudo boa bem? Tarde. E daí, tudo bem. Nós trabalhamos, né, com nossa nomenclatura Bartz Móveis Planejados, mas a gente brinca com nossos clientes que nós somos uma fábrica sob medida. A gente tem material e maquinário de última geração, alta tecnologia, vindo da Itália. Isso nos possibilita com a nossa... Não é modulação pré-definida, a gente trabalha com edição milímetro a milímetro em altura, largura e profundidade. Isso faz toda a diferença, não é? Faz diferença, porque isso dá menos trabalho dentro da casa do cliente, claro. Menos sujeira, menos tempo de montagem dentro do cliente. E isso faz com que o cliente seja satisfeito. Né? Não é à toa que nossas indicações estão aqui num índice altíssimo. Gente, eu cheguei aqui e a loja estava cheia. É, só de pessoas conhecidas. Graças a Deus. Então a gente tem assim, muitos dos nossos clientes são clientes que vêm porque alguém comprou, claro. Gostou tanto do projeto como da... Isso, a melhor propaganda é boca a boca, né? Me diz uma coisa, Fabrício, que também é importante. Tem muitas empresas que terceirizam a montagem. Vocês não. Não, a nossa... Vocês são os próprios funcionários de vocês. A Bartz Móveis aqui na Quintino Bocaiúva, a gente trabalha com montagem própria, funcionários nossos, direto da fábrica, com carteira assinada, tudo certinho que vão. Ou seja, pessoas que claro. Já têm o treinamento, são capacitadas para fazer a melhor montagem na casa do cliente. Não, e tu pode deixar a chave tranquilamente, ir trabalhar, voltar e tá tudo pronto. É, porque são pessoas, a gente pode... Confiança. Isso, o cliente quando vem aqui na loja, às vezes os profissionais que montaram esse showroom aqui, que vocês veem com os próprios olhos aqui claro. E nas lentes e do Feminíssima, né? Eles são pessoas que vão estar lá dentro da sua casa montando. Isso é segurança. Gente, assim, ó, eu desafio vocês a virem aqui, tocar, abrir, sentir o móvel, que é uma experiência muito bacana. Eu acho que tem que viver essa experiência, Bartz. É legal. A gente fala assim que o processo de compra sempre é uma experiência. Claro. Tem que gostar do projeto, tem que gostar do que está vendo com seus olhos. Até porque tu vai ter aquilo na e tua depois, casa ficando quantos anos? Só de garantia tem 5 anos. Tanto é que a gente trabalha muito com... Só quem tem essa capacidade de poder montar com a equipe própria, transporte próprio direto da fábrica, entrega própria, é que pode dar 5 anos certeza. De garantia, né? E um pós-venda sensacional que a gente tem assistência técnica sempre permanente aqui direto aqui da loja. Imagina, são mais de 20 anos no mercado. Uma empresa que fica mais de 20 anos no mercado nos dias de hoje tem que ser uma empresa muito forte. Não o mercado é. Atual como está, a gente sabe que as dificuldades são grandes, com mas certeza. Trabalhando sério, com amor, a gente sabe que vai longe, né? E com um produto maravilhoso, como esse close aqui que nós estamos ambientando hoje a nossa gravação, que é o sonho de toda mulher. Close é sensacional. É o sonho de toda mulher, não é, Fabrício? A gente, quando entra aqui, tem vontade de mandar embora o que a gente tem em casa. Isso até é um perigo, né? É um perigo, não é? Pra quem compra. Mas, gente, a satisfação é tão grande. E não esquecendo que sempre está valendo, né? A gente tem as condições de pagamento imperdíveis, tanto com pagamento direto na loja, como também crediário liberado com prazo de entrada para até 60 dias, 24 vezes para pagar, ou seja, tem a modalidade que cabe no seu bolso. Confia naquilo que vende, no produto que está entregando, que faz isso. Né? Tem que ter. Muitas vezes, tu acaba recebendo o teu móvel muito antes de dar entrada. Com certeza, não porque é? Como a entrada é para 60 dias, nosso prazo de entrega já é antes disso, ou seja, é garantido. É isso aí, então venha planejar a sua casa aqui na Bartz, que fica na Quintino Bocaiúva 1010, que é uma loja linda e o fato dela ser linda não quer dizer que ela é mais cara, porque vocês trabalham com valores muito competitivos, não é? Competitivos, pode trazer o seu orçamento para cá. Sem compromisso, nós vamos fazer o melhor projeto, a melhor condição e o melhor preço para você, que cabe exatamente dentro do seu bolso. É isso aí. A Bartz está conosco aqui no Feminíssimo e eu não abro mão e semana que vem eu volto.